PSG e Lyon se enfrentam valendo a liderança da Ligue 1. E Ozzie Jr. é o herói emprestado do Lyon. Saiu do Swindon Town e tá brilhando no time francês. Moleque tá com tanta moral que ganhou uma chuteira exclusiva da Nike e combinou demais. Não foi apenas a chuteira, porque as luvas também são da Nike e combinaram com o novo estilo do nosso paredão. Freio tá apertando aqui na França. E agora vamos usar o uniforme com uma gola bem alta ali para proteger o pescoço dele. Todos os torcedores amantes do futebol do Lyon já estão chegando ao estádio pro jogaço contra o PSG. É o líder versus o vice-líder que há muitos anos não perde essa liga francesa. Acima do poderoso PSG, tá ali o Ozzie Jr. com uma torcedora do PSG pra mostrar, mano, que não tem que ter nada de rivalidade com a galera. Aí é só futebol, mano, nada mais que isso. Nota 7,5 é o nosso objetivo. Kylian Mbappé toca nela. Bola rolando. Vamos junto, rapaziada, pra mais emoção. E na verdade foi o Lacazette, né? O Mbappé tá do outro lado. PSG tá com Neymar, Messi e Mbappé ali no ataque, eles já descem pela primeira vez. Se você não deixou o like, cara, bola é deixar essa bagaça. O louco vai bater, desviou, espalma, espalma, Ozzie Jr. Começa com uma grande defesaça e foi com bola desviada. Já merece seu like, hein, mano. Vacila não, bora bater 1000 pra desbloquear o próximo episódio o quanto antes. E me sigam lá no Instagram pra conferir algumas coisas exclusivas dessa e de todas as séries que rolam no canal. Vai ter escanteio preparado curtinho, é o Messi. Tá o Neymar do lado dele. Mbappé tá ali na grande área, ó. Demora muito pra cobrar, o Messi manda pro Mbappé. Ficou reclamando de um toque, segue o lance. Verratti bateu, espalma de novo o Ozzie Jr. Tá que tá, hein, mano. Time do PSG completaço, não aguenta de raiva com as defesas do Ozzie. Tem mais uma cruzada, agora ele sobe bem demais pra ficar com ela. Tá tranquilo, favorável, hein? Reloginho já apareceu na tela, se segurar mais de 6 segundos, dá ruim pra nós. Chutão lá na frente, o Donnarumma ficou com ela. Olha a classificação, 38 a 32, tá bugado, Ozzie Jr. Ozzie Jr. volta pro gol, bugou o comando, ele saiu sozinho, bola direta pro gol, pra fora! Não, ele deram um gol, deram um gol. Mano, bugou o comando, eu tô segurando pra posicionar automático. O Ozzie Jr. do nada saiu lá no atacante do PSG e a gente conseguiu fazer o desarme. Mas aí depois eu tropecei com o cara ali e o zagueiro fez contra, velho. Essa bola não ia pro gol, ele empurrou pra dentro. Na moral, posicionamento automático aqui, ó, pra segurar, pra ele se posicionar no lugar certo. Deu ruim demais, outra bola, bola na trave. Acontece isso de vez em quando, mano. Quem joga aí o modo carreira goleiro, comenta se acontece com vocês também. Do goleiro do nada sair lá na frente pra imprensar a bola com o atacante. E a gente fez bem, né? A gente tomou ela, porém na volta aí deu ruim. O zagueirão foi tirar, acabou empurrando pro gol. E a vez do Lyon ir pro ataque, Lacazette poderia ter tentado a jogada individual. Ele foi no passe, acabou entregando. Neymar dividiu, bola recuada pro Ozzie. O Mbappé tava ali no esquema, a gente tirou em cima da hora, moleque. E o Lyon recuperando, vem pro ataque, pode ser a última tentativa. Capricha, time, vai, só voa. Tolisso, abriu jogada, abriu mal, mano, tem que ir pra frente. Termina o primeiro tempo 1 a 0, numa sacanagem de um gol contra, né? Gol contra do Garcia aos 16 minutos. Aí essa bola não ia entrar, cara. A bola já tava passando longe. A gente pegaria de boa. Ou de repente ficamos pistolas também com um erro ali do bug de sair automático lá na frente. Mas segue firme, né? A gente tá fazendo uma boa partida, duas grandes defesas. Fora essa bugada ali, vamos pra cima no segundo tempo, tentar ao menos o empate pra manter a diferença do PSG. Bola lançada, o Lyon começa bem a segunda etapa. E só foi elogiar. Erraram o passe, tem contra-ataque, Mbappé, Messi e Neymar, hein? Aí o Messi olhou, esperou a passagem lá do ponta direita. O Hakimi, o lateral, chegou. Vem pra linha de fundo, vai meter essa na área. Tentou, foi a finta, tá? Fico bem demais.
Bora, Lyon, bora, Lyon. Linha de fundo, é pra empatar esse jogo. Cruzamento na primeira trave. O Marquinhos afasta. E o contra-ataque aí com o Neymar. Mbappé tá pedindo, agora chegou nele. Segundo tempo, ninguém chuta gol. O Messi vem passando e o Mbappé tocou pro Neymar. E a gente recupera de novo. E o Ozzy Júnior tá sendo substituído aos 84 minutos aí, nota 6.3. 4 chutes, a gente fez uma defesa, 2 na verdade, né? Ali tá errado e uma bola foi de gol contra. Tá 1x0 pro PSG e a partida ficou também 1x0. 4x1, caraca, velho! Só foi a gente sair, o PSG lavou a égua pra cima do Lyon. Com isso o campeonato ficou mais acirrado, o PSG diminuiu pra 3 pontos a diferença nossa na liderança e o Olympique de Marseille e o Strasbourg estão encostando também. Vamos comprar mais coisas pra tentar completar. Tá literalmente tudo, 25 numa encomenda de um terno de estilista. É jogar dinheiro fora, é verdade, mas a gente tá nessa parada pra desbloquear todos. E vamos doar dinheiro aí pros abrigos de animais, ajuda bastante a cachorrada, os gatos, tudo, mano, que é pet. E ganhamos 50 pontos de alma e gastamos 30 mil euros. Temos outro aqui, ó, contrate um estilista pessoal aí, já é o cara bem mimadinho, 44 mil e o pontos de rebelde subiram em 50. Seguimos com investimentos bem perigosos aí na escola de esportes. Estamos também com artigo de higiene e fragrâncias, estilo perfumes, e também na bolsa de valores, que é o mais arriscado de todos, porém é o mais lucrativo. Podemos ter até 625 mil. E também estamos criando um novo jogo de videogame de futebol para competir com FIFA e com o eFootball. Senhoras e senhores, mais um jogo da Ligue 1 fora de casa, encarando o Metz. Bora ver como a gente vai sair. Vai ter bola aí na área, prepararam na entrada dela, tira a defesa. Tá no esquema que o Metz tem, na pressão a jogada ali, pode finalizar, preferiu o cruzamento, vai mandar pra área. Mandou de novo, bateu, a gente tava nela, mas explode no zagueiro. Lançamento é complicado, fica ali, fica pra defender, Rosé Júnior. O Lyon vai goleando, mas o Metz quer o golzinho de honra. O Ozzy Júnior quer segurar a boa fase. Bola pro meio, chute em cima, voltou, ele segura. E nota 7.8 ao final da partida. Alguns jogos estão bugando, a gente defende, mas a pontuação não aumenta. Ele vai sendo aplaudido de pé pela torcida. Tá aí, ó, 9 finalizações contra 7.8 a nota. E ganhamos uma conquista, hein? Vem com tudo, é a conquista desbloqueada. O moleque conseguiu os 3 quesitos, é mais titular do que nunca, 100% ali. Aí, como vocês sabem, a gente tá focando bastante aí em alma do time nos últimos quesitos. A gente já tá melhorando em algumas coisas, mas ainda segue diligente e dominante. Vamos tentar uma nota aí de 7,5, tá bom demais. Bola rolando contra o Nice. O time tá vencendo bem demais, já 2x0, bola tocada, aí para, né, o que que a gente vai fazer nesse lance? 2x1, o Nice diminui, só que agora tem um pênalti e a gente fez o terceiro gol. Se pegar, melhora demais a nossa nota, se tomar vai complicar, o goleiro tá ali, voa, mas não pegamos. Chute muito no canto, adivinhamos ele, mais 3x2. E acaba a partida, uma nota muito ruim, a gente fez o quarto gol com o Aouar. Vou te mostrar agora a nossa real situação na Liga dos Campeões. Para chegarmos às oitavas de final, a gente precisa vencer o Bayer Leverkusen agora, no último jogo desse grupo. O empate nos mantém em terceiro e a gente só vai para a Europa League. O gramado já tá sendo bem aguado, a galera tá metendo uma água sinistra pra ficar encharcado. Torcedores estão chegando pro estádio, vale vaga nas oitavas de final da competição mais insana e principal do futebol mundial. A Liga dos Campeões vai ter os seus adversários de oitavas de final definidos hoje e esperamos que o Lyon seja um deles. Leverkusen vem pro ataque, a gente precisa vencer essa partida. Já vamos ficar ligado nesse cruzamento do Davis. Preferiu tocar dentro da área, Douglas Luiz pro Barnes. Daí pode experimentar, ele vai tentar o passe. Tá tranquilo, tá com a gente. Vamos dar opção aqui pra receber essa. Já manda pra frente, não quer brincar de jeito nenhum. Bola volta no Leverkusen, um Titi domina e sai jogando o Lyon.
Bola tá ali na área, vem no domínio, olha o Leverkusen tentando com o Barnes, vai rolar, meteu um calcanha, Iglesias, outra bola, eles tocam, gastam tempo, não finalizam, chegou pra bateu rede, é gol do Bayer Leverkusen, 1-0, nosso time tá apático em campo, só olhando eles tocarem, até que acharam uma brecha ali, ó, pra mandar essa bola no cantinho. Lançamento vai chegar, perdeu, cavou, é falta pro Lyon. Quem sabe agora nessa bola parada, hein? Preparado ali o Lacazette, o Davis. Cara, o Davis é o da barreira do Bayern. O Lacazette é quem bate e empata o jogo. Bota o Lyon de novo na disputa pelas oitavas. 1-1 aos 31 minutos. Cobrança de falta sensacional do nosso artilheiro por todos os ângulos. Olha a batida que ele mandou. Fim do primeiro tempo, a gente precisa de mais um golzinho para garantir essas oitavas. Diaby, olha aí o espaço que eles vão dando, a gente faz o salto, só acompanha. Mais Lyon, bola enfiada na área, bateu, espalma, sensacional, Ozzy Júnior. Que defesa, queima roupa, um chute forte, mano, no cantinho. A gente foi buscar essa, 5.7, melhoramos nossa nota, mas tem bola na área. E ela é curtinha, de Abi, enfeitou, tocou aí, complica aí, não deixa chutar, protege e defendeu. Júnior, a fase é a melhor quando precisam dele, ele resolve a jogar, mano, segurou duas dificílimas e bota o Lyon de volta na briga pelas oitavas, e tem o Tolisso ali, ó, na ponta, rolou, é boa a bola, e vem chegando pro artilheiro, Lacazette tocou, Aouaré, gol do Lyon. O Leão ruge alto, o Lyon virou pra cima do Leverkusen, nessa bola do Lacazette, ao ar, só empurrar pro fundo da rede, depois de duas defesaças do Ozzy Júnior, o time cria vontade, cria coragem, motivação e vai pra cima do Leverkusen. Mais do que nunca a gente precisa agora do Ozzy Júnior para segurar esse resultado, hein? Apesar dos milagres do segundo tempo, ele tá com risco de ser substituído. Vem bola, queima, golpa! Pegou de novo o Ozzy Júnior! Tu é de outro planeta, meu goleiro! Terceira grande defesa no segundo tempo. Vai garantindo até o momento o Lyon nas oitavas. Que jogo é esse? Mais uma do Leverkusen aí, pode bater. Não deixa. Vamos, defesa. Rasga daí de qualquer maneira. Bola sobrando com o Lyon. É no tapa, é na manha. Vai chegando, bateu no ângulo. No ângulo, gol do Bayer Leverkusen, deixaram eles tocar a bola novamente, tocaram pra lá, pra cá, pra ali, pra lá, até balançar a rede. Olha aí, velho, tá de brincadeira, o time tá vencendo, tem que voltar, ô time, meio campo e ataque, todo mundo ficou só olhando a nossa defesa tentar contra mais jogadores do Lyon, do Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen desce, bola em profundidade, cruzamento na área, preparou, tirou a defesa, o rebote tá com eles, bate em cima do Tagliafico, outra sobra pro Lyon marcar, vai Bayer Leverkusen, aí o Timber tocou pro meio, tocam, vai, tabela agora, time, se manda, Lacazette, o Toney, adiantou errado, volta pro gol, Ozzy Júnior. Mano, impressionante como o time tá dando mole, ó, bola ali em profundidade, segurou, mas devolveu de novo o presente, vai ter bola pro meio, defendeu, mais uma defesaça do Ozzy Júnior, e pra acabar de vez, ó, estão nos tirando de campo. Isso aí que mata de raiva, a gente faz, graças a Deus, várias defesas e o treinador ainda nos tira. Mó sem noção, ainda mais pra colocar o camisa 1 e é tão bugado, ó, que nem mostra a nossa nota. Vamos ver quanto vai ficar esse resultado final. Tá faltando 5. Vamos lá, cara, tomara que o Leverkusen deixe a gente fazer um gol. É agora, quanto ficou?
4x3 para eles, a gente fez o terceiro gol e eles viraram ainda, ó, aos 43 do segundo tempo. Lacazette aos 42 fez o terceiro. Aí, mano, é brincadeira, a gente tá fora das oitavas. Véi, na moral, é brincadeira, a gente ser eliminado dessa forma, mesmo fazendo grandes defesas aí no segundo tempo. Agora o foco é a Liga Europa League, né? O treinador muito ameaçado, o mau desempenho dele tá cada dia pior pro nosso time. Jogo de agora é contra o Al-Sherre, mais um da Ligue 1. Vamos seguir fortes rumo ao título e desbancar finalmente o PSG. E agora, mano, focar na Europa League. Vem bola aí na área, preparado o Al-Sherre. Vem no esquema, Oze Júnior, sai, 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 que é tua, meu goleiro. Contra-ataque deles em busca do empate, a gente abriu o placar, volta pro gol, fica no esquema. Oze Júnior, vem bola ali, vai bater cruzado, Perrin trouxe mais pro meio, Raul Guti, vai goleiro. Segue a pressão deles agora no escanteio, reta final da partida, Oze Júnior, saímos bem demais de soco. Voltou de novo, vamos ficar na câmera goleiro que essa é perigosa, o toque pra fora, vai dominando. Guti, devolveu, vem o chute cruzado, defendeu, Oze Júnior, sensacional a bola do jogo. E a gente ainda meteu o segundo nos acréscimos. E se liga no notão, 7.8, 3 defesas. Mas essa vitória, o time vai embalando na Ligue 1 e preparados para Europa League. Defesas cruciais, ó, do Júnior garante a vitória sobre o Al-Sherre. Agora que chegamos no Natal, vamos gastar pouca coisa, né? Compre presentes de Natal, é o que a gente vai fazer e ganhar 30 e 10 de diligente. Prejuízo, hein? A gente investiu na escola de esportes, tínhamos lucrado da primeira dessa, a gente perdeu 12.500, vamos recuperar essa grana em breve, eu espero. Como eu falei, a gente quer desbloquear todas as coisas que aparecem aqui sobre compras, já compramos praticamente tudo, recuperamos aí 490 mil e poucos aí no nosso orçamento, na nossa conta bancária, vamos gastar 45 contratando um especialista em sei lá o que, mas aí a gente comprou si mesmo. Vamos gastar mais 48 mil contratando um chefe pessoal para fazer a nossa, o almoço, a janta, o nosso rango. Vamos fazer também um tratamento de podologia, aparentemente é dos nossos pés, ó, para melhorar e sei lá o que, mas a gente vai gastar 50. Para trabalhar em casa também, um home office moderno, 52.500. Valeu que estão 100, né, velho? 100 de diligente é muita coisa. Temos mais algumas coisas para comprar, 52.500, um sistema de som de ponta pro nosso carrão. Vamos também buscar uns móveis novos pra nossa casa e 100 mil de rebelde e 55 mil de verba. Pra gente ficar de boa também nas horas vagas, vamos construir uma sala de cinema na nossa casa e custa muito, hein? 60 mil euros. Mais 60 pra comprar um equipamento de treino moderno e 100 de alma do time. A gente tá evoluindo bastante comprando tudo. Temos 67 sobrando, vamos gastar 65 construindo uma sala de jogos em casa, principalmente GTA e futebol com FIFA, vai ser os principais jogos dessa sala. E vamos arrumar uma sinuca também, por que não? E olha só, ainda falta algumas coisas pra gente conseguir, só mais 3 itens, e provavelmente quando a gente receber o nosso investimento aí, seja das fragrâncias, seja da bolsa de valores ou do novo jogo de videogame, a gente vai comprar esses 3 últimos. Listen the Chambers encarando agora o Paris Futebol Clube, o primo pobre do PSG, mas que tá muito bem aqui na primeira divisão. Tem ataque do Paris, ele chegou pra bater em cima, voltou mais uma chance com o Thiobi. Era o lendário atacante da nossa série com a Chapecoense de Master League. Outra bola, cruzamento no primeiro pau, segura firme, Oze Júnior. Tô falando que o Paris não é time bobo, ó, 63 minutos, ainda não fizemos gol e eles que estão pressionando. Tem essa bola com o Boyce, passou aí o camisa 8, lançamento pra ele e Davis, zagueirão, tirou. E acaba a partida, hein, 3x0 pro Lyon, a gente fez 3 gols nos minutos finais da partida.
E que maneiro! Ganhamos 100 mil de lucros na bolsa de valores, que é o, mano, de todos os investimentos, sinceramente, é o mais arriscado de todos, seja aqui no videogame, seja na vida real. E ganhando 100 mil de lucros, tá bom demais, recuperamos os 400 e agora temos 500. E assumindo o compromisso que eu disse para vocês, a gente vai comprar os três últimos itens disponíveis à compra aqui no FIFA 23. Cara, primeiro vamos doar dinheiro para as reservas naturais, ganhar 100 mil de alma e gastar 75 mil. Vamos agora construir uma piscininha daquela no esquema lá em casa, 86 mil e 100 de diligente. E as crianças são o futuro do nosso país, do nosso planeta, então vamos doar dinheiro para as escolas, 95 mil e 100 de alma do time. Simplesmente compramos tudo que está disponível aqui e ainda sobraram 355 mil. Tava Vamos aí na janela de transferências, vamos ler um livro para ganhar 30 de diligente, 10 de alma, mas olha o importante, chegou um novo jogador para o nosso time. Espero que seja um craque e vamos, mano, ajudar nas novas contratações. Vamos organizar uma festa de boas-vindas, a gente é maneiro. Perdemos aí na fragrância, a gente investiu 250, tivemos 237.500, prejuízo também de 12.500 e vamos ver se a gente já tem o time pronto. Ainda faltam 23 dias pra gente fazer o videogame, aliás, o jogo de videogame. Vamos investir agora, mano. Deixa eu ver o que vale a pena aqui, que vai dar um lucro bom e é um investimento médio. Bora de rede de restaurantes. Vamos fazer uma maneira aí, quem sabe ter um lucro bem grande. Vamos investir novamente na bolsa de valores. A gente teve 100 mil de lucro e é um risco altíssimo, mas se a gente perder, a gente já ganhou muito da outra vez. E se liga, disponíveis aí mais quatro coisas. Eita, compre um carro! Caraca, mano, a gente fez investimento, então não temos grana para ele, mas chegaram novas sete coisas pra gente conquistar e só temos dinheiro para comprar um relógio de luxo. Bora lá então para ganhar 200 de rebelde. Vamos ficando por aqui, rapaziada. Próximo episódio tem muito mais emoção. Tá aí o Mbappé levando o prêmio de melhor jogador do mês, mas a gente vai buscar ainda mesmo sendo goleiro, que a fase tá boa. Olha só a seleção da UEFA, cara. No ataque tem Mbappé, Salah, Haaland e Luiz Dias. E na Ligue 1, a Liga Francesa, estamos na liderança com 3 pontos à frente do PSG. Tamo juntasso e até a próxima, manos!